so sad and down. Took a bow for you. You think that no tomorrow is not a good way of life. We travel together but in different times. What are your dreams? Do you know what it means? Look at yourself, get out of this mud. Muito bem, minha gente, o programa Top TV trazendo para vocês já algumas imagens, é verdade. Nós estamos aí já abrindo o programa ao som de uma boa música sertaneja, porque tem a ver, tem tudo a ver com a música sertaneja, a Cavalgada. A Cavalgada que reúne aí, né, amigos, parceiros, os amantes, os apaixonados pelos animais, enfim. E a partir de agora vocês vão conferir conosco, né, essa reportagem, né, trazendo e destacando a Cavalgada da União. A convite do nosso amigo prefeito de São José Divino, doutor Marcos, que é outro apaixonado, né, por cavalgada, falou: Reds, eu quero que você venha, que você curta, que você se divirta. Falei: prefeito, mas eu vou levar minha câmera também para gravar. E é isso que a gente está fazendo. Vamos trazer para vocês essa reportagem especial aí na Cavalgada da União em São José do Divino. Eu vou contar um negócio para vocês, viu, minha gente? Ô terra de mulher bonita. Confira as imagens. Daqui a pouco eu volto com muito mais. Vamos lá. Aqui com o Davi, ele que gentilmente abriu as porteiras, podemos dizer assim, as porteiras da sua fazenda, para que os amantes, os apaixonados da cavalgada venham, se divirtam, que na verdade faça o seu aquecimento, mas que depois volte, que aqui é diferente, a cavalgada começa e termina aqui, né, Davi? Termina aqui. Vamos falar um pouco desse contexto, desse encontro de amigos, amigos que às vezes você passa 6 meses sem encontrar, encontra na cavalgada, né? Ah, é, a gente, ainda mais no meu caso que moro fora, né, trabalho no Pará, então aqui é sempre uma oportunidade de a gente encontrar todo mundo, entendeu? E hoje a fazenda aqui é nossa, mas quem administra e trabalha aqui hoje é meu tio, tá arrendado pra ele, e ele concorda com a gente que toda a vida foi tradição, e ele abre as portas também da fazenda para receber todo mundo. E é interessante porque a gente vê aí de 3 anos a 80, que é realmente um esporte extremamente democrático e aberto. Vai quem quer, né? Vai quem quer. O bom é isso, né? A gente recebe todo tipo de pessoa aqui, é um prazer muito grande receber todo mundo. E é isso aqui, desde a época do meu avô, que meu avô construiu aqui, a fazenda. Foi sempre um prazer para nossa família receber o pessoal e ter a festa aqui. Que visual essa fazenda, né? Porque aqui, na verdade, nós estamos num platô, tem uma visão de 360 graus de toda a região, né? Aqui da sede a gente consegue ver toda a propriedade aqui, realmente aqui é bem... E quem nasce aqui, que é criado aqui, não muda não. Aqui o maior amor que a gente tem dessa terra aqui da gente, é muito bom. Um abraço. Muito obrigado. Parabéns aí por abrir as portas pra moçada. Obrigado, e tá todo mundo à vontade aí, aqui tá aqui pra isso. Tá certo. Bom? E a gente volta daqui a pouco com mais convidados especiais, trazendo aí, obrigado, Davi. Nessa tarde, né, nessa tarde festiva, onde o assunto é cavalgada da União, vamos lá. É um grande prazer, Regis, estar aqui hoje prestigiando essa grande festa do meu grande amigo Dr. Marcos. Não só eu de Nova Morte, que é o prefeito, mas toda a região, estamos aqui firme, de braços abertos, apertando a mão do nosso ilustre prefeito, que ele é merecedor. É uma pessoa de uma grande valia para todos nós da região. E ainda mais contando com a sua presença, o Regis Salamão, porque nunca deixou de prestigiar essas festas da nossa cidade. E o mês que vem é lá na sua cidade, né? E se Deus quiser, Regis, 10 e 11 de outubro, estaremos realizando em Nova Mótica
uma mega cavalgada para prestigiarmos o povo, não só de Nova Mote, como toda a região aqui do leste de Minas. Minha gente, continuamos trazendo para vocês aí um pouco mais dessa grande festa. E olha, contar um negócio para vocês. Prefeito, eu quero voltar mais vezes aqui porque a festa é boa, viu? E a festa é tão boa que teve gente de Brasília aqui. Na verdade, você fica Brasília, Belo Horizonte e também o interior. Vou dar um abraço, um amigo, nessa noite. Noite especial, mas acima de tudo, uma noite regada a grandes amigos. Noite especial, noite de festa de uma cidade que para mim é muito significativa, Regis. Eu tive essa caminhada eleitoral, minha primeira caminhada eleitoral rumo a Brasília, me elegi deputado federal e hoje eu me considero, sou deputado federal de São José do Divino. E quero agradecer ao Dr. Marcos, todo o grupo, todo o grupo político, e por uma razão, uma circunstância muito significativa. Dos 853 municípios de Minas Gerais, dos 667 municípios em que eu fui votado, São José do Divino me proporcionou a maior votação em termos percentuais, ou seja, foi a principal cidade em termos de percentual de votos na minha campanha eleitoral. Então eu não tenho outro caminho e é para mim uma grande satisfação, num dia de festa, a gente poder reencontrar os amigos, reencontrar a população de São José do Divino e reafirmar esse nosso compromisso político com a cidade, com o Dr. Marcos, com o grupo político que administra o município, os vereadores, para que a gente possa exercer um mandato em favor dessas pessoas. Nós temos que retribuir o carinho que um dia essas pessoas tiveram conosco, é com trabalho, com dedicação, com honestidade, e é o trabalho que a gente busca fazer nesses 10 meses na Câmara dos Deputados, trabalhando sobretudo com dois aspectos. Primeiro, do processo legislativo em si, lá na Comissão de Constituição e Justiça, que eu sou titular, coordenador do PMDB, e na assistência aos municípios, com a relação com os ministérios, com as secretarias, com o governo federal, o governo estadual, para poder trazer os recursos para a educação, para a saúde, para a infraestrutura, para a segurança no nosso município, especialmente São José do Divino e as cidades da região. E você representando o PMDB, quer dizer, vamos falar um pouco aí do PMDB, do PT, me dê notícias de Brasília, porque o que chega para a gente de repente é algo, mas quem vive, quem está vivendo, vivenciando, né, todo esse momento que o Brasil está passando, de repente, pode atestar melhor e falar melhor. E fale um pouco. Nós não podemos negar que o Brasil vive um momento muito delicado. Há sim uma crise, é uma crise econômica. Com alguns precedentes, nós já tivemos outras crises econômicas no passado e conseguimos superá-las. É mais uma crise econômica, mas dessa vez com um viés político muito considerável. Há também uma crise política e uma crise institucional no país muito significativas. Há uma impopularidade da presidência da República, mas nós do PMDB ajudamos no processo eleitoral e temos que ajudar a governar o país, independente de quem lá esteja. O compromisso do PMDB, o compromisso dos parlamentares do PMDB, nós somos 7 deputados federais de Minas Gerais do PMDB, somos 10 deputados estaduais do PMDB em Minas Gerais. Nós temos um compromisso com a governabilidade do Estado e do país. E essa governabilidade passa pelo discernimento daquilo que é importante para o país e deixando um pouco de lado essas rusgas políticas que têm protagonistas e têm sujeitos específicos. Mas o interesse público, o interesse do país e do Estado haverão de ser maior
do que esses interesses político-partidários. Então, a nossa linha do PMDB é de conferir governabilidade para independente de quem lá esteja. Mas, de fato, o clima é um clima muito negativo em Brasília hoje, que precisa ser superado com vontade política de superar. Ou seja, compreendendo que há problemas que precisam ser resolvidos com maturidade, com diálogo e com o interesse público. Nós não podemos sobrepor o interesse particular, o interesse político-partidário, sobre o interesse público. Prefeito, chegou, Regis, tem muita poeira, mas cavalgada é isso mesmo. Tem que ter poeira, tem que ter cerveja, tem que ter forró, o som tem que estar alto. Se não tiver, não é... Não é... tem jeito, né, prefeito? Tudo bem? Tudo bem, boa tarde a todos. Nós estamos aqui nessa cavalgada, estou um pouco rouco, né, muita poeira, mas está ótima a cavalgada. O público compareceu, né, é um tipo de esporte hoje, né? Sim. Então está muito bom. E eu vou contar um negócio para você, rapaz. Quando tinha o medito da cavalgada de São José de Vinho, eu falei assim, ah... Vai ter lá uns 500 cavalos, eu já contei para mais de 1.500 aqui e tem cavalo que tá chegando. A expectativa é mais de 2.000 cavalos aqui. Não, com certeza. Essa cavalgada nossa já é tradição, né? Já é o terceiro ano que nós fazemos essa cavalgada com uma grande expressão, com um grande número de cavaleiros, né? Então o pessoal já está acostumado, já sabe que aqui pode vir com tranquilidade, não tem problema. A gente dá todo o suporte, então é uma cavalgada muito boa. E o interessante, a gente está vendo, vamos inclusive ilustrar através dessas duas comitivas brutas traiadas e comitivas mal domadas. E aí tem um monte, entendeu? A gente está mostrando aí, quer dizer, que vem de comitiva é negócio louco, né? Não, sim. Esse ano nós mudamos muito. Todo ano nós fazemos camisas para poder vender para o pessoal participar da cavalgada. Esse ano nós liberamos tudo. Sim. Não, tudo 0800, então vamos, não fizemos camisa. Aí o próprio pessoal da cidade, né, o pessoal que gosta de participar, montaram as suas comitivas. Então tem mais de 30 comitivas aqui dentro da cidade e foi um sucesso total. Agora o povo está querendo saber, vai de cavalo ou vai na caminhonete? De cavalo. Bom, a gente vai parar por aqui, vamos mostrar para vocês aí, né, um pouco dessa cavalgada. Eu fiz questão de vir porque tem muito mais, tem show logo mais. A gente tem que segurar um pouco a voz, porque senão não vão aguentar não, né? Não, é, a noite... Você é médico, você dá um remedinho pra gente... Não consigo não, viu? Não consigo não. Mas a noite tem as atrações, João Lucas e Diogo, banda Camisa Suada, DJ Quilesse, então tem que economizar a voz mesmo. Sim, não aguenta. Né? É isso aí, minha gente, nesse clima, nesse astral, nessa grande festa aqui em São José Divino. Convite nosso amigo prefeito, ele que se esmera pra fazer o melhor. Eu vou contar uma coisa pra você. Agora eu quero vir todo ano, viu, prefeito? Não, minha você festa é boa. Já está convidado. Você não pode faltar, não. Obrigado. É? Daqui a pouco a gente volta, vamos lá. Boa noite, né? Estamos aqui hoje prestigiando o Dr. Marcos nessa festa do Divinense. Como é que é? São? Divinense. Festa do Divinense. Ausente, isso, né? Você veio prestigiar e fiquei muito feliz de conhecer também a dupla aqui, João Lucas e Diogo, né? Estarei ouvindo eles cantar e espero poder contratá-los. E a festa do Dr. Marcos, eu tenho certeza, está encerrando com chave de ouro, que é hoje o último dia, e estamos aí para prestigiar. Hoje não está prefeito, hoje está a Foliã, vem divertir isso, um pouquinho, isso, né? Aí, isso aí, hoje vem a amiga, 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 né? Amiga do Dr. Marcos. Divertir um pouquinho, isso, né? Aí. Tá?
E chegando aqui, esses dois mal acabados, né? Na verdade, são meus amigos, figuras que a gente tem aí, né? Num grau de amizade. Na verdade, fica me sacaneando de vez em quando. E aí, companheiro? Rapaz, amigo Regis, já teve Salomão. Até uma prefeita que falou assim, ó, vou contratar os meninos. Prefeito de São João. Olha lá, São João do Mantém falou, vai que vai. Olha lá, ela tá falando. Confirmado? Rapaz, confirmado. Tem, agora. Tem que filmar confirmando pra não ter jeito dela escapar pra depois, gente ó. Lá. Fica do meu lado esquerdo aqui. Dá um joinha aí. Aê, tá vendo? Fica do meu lado esquerdo aqui assim, fica melhor a gente interagir. Isso é muito bom porque as pessoas, de uma forma geral, já conhecem o trabalho de vocês, mas acima de tudo existe essa humildade. Quando o prefeito falou, será que eles vão vir aqui em casa mesmo? Na hora que você chegar, você fala assim, ah, não são, teve gente que falou assim, ah, não são eles não. E era você, isso é bom, né? Rapaz, é bom demais, isso aqui é gostoso, esse contato direto, né? E ainda mais junto com você que é um parceiro, um amigo. Aliás, a gente se conheceu assim, né? Verdade. A gente indo na sua casa pra gravar o programa pela primeira vez lá em Valadares. Vocês estavam lançando, inclusive. Deve ter uns 4, 5 anos, né? Por aí. Estão ficando velho, hein? É, rápido nós todos, né? E você, desde o primeiro dia, tratou a gente com o maior carinho, maior prazer. A gente tem um carinho muito especial com o pessoal de Valadares, da região aqui toda. É um prazer pra gente estar aqui. Tá sendo bacana. Bom, vocês fazem show. Outro dia eu tava vendo uma sequência de shows em Belo Horizonte e também no interior, quer dizer. É diferente você tocar para aquele público que tá ali do lado. E o cara, às vezes, até meio caxias que fica, toca aquela música, não sei o quê e tal. Como é que é isso, né? A relação de tocar para um show, tocar para um público numa capital, para um público diferenciado e para o interior? Primeiramente, boa noite, Regis. Na verdade, a gente meio que entende assim, no interior, a gente pega um número maior de público, o pessoal talvez está muito eufórico, porque vê a gente uma vez no ano, ou talvez vê a gente uma vez a cada 5, 3, 4, enfim. Agora, já na capital, a gente usa esses shows que a gente faz. Agora a gente está fazendo na terça-feira, inclusive, no Observatório, sim, que é uma casa super renomada no Brasil todo, César Menotti e Fabiano estourou lá. E a gente usa essas terças-feiras para convidar os prefeitos, que talvez vão em Belo Horizonte, para ter ali um público, um público mais fiel, um pessoal que já, acompanha, que já acompanha o trabalho da gente há mais tempo. Então a gente costuma dizer que esses shows de casa noturna em Belo Horizonte, a gente usa como se fosse um balcão, um comércio, você mostrando o seu trabalho, recebendo pessoas do interior, e a gente faz dessa forma, e graças a Deus tem sempre dado certo. Todos os projetos que a gente pega em Belo Horizonte para fazer, o pessoal tem ido. Inclusive, começamos terça-feira passada no Observatório, foi sucesso. Foram os nossos amigos Marcelinho de Lima cantar com a gente. Opa, meu amigo, e o nosso grande amigo Léo Nascimento, que está estourado aí, cantando com Eduardo Costa, um pedreiro que ficou famoso, está em todas as televisões do Brasil. Opa. Bom, bacana demais. A pedido é sempre, a resposta é sempre maior, porque quando, na verdade, eu tô dizendo isso, porque eu estava na casa dele, falou, Regis, eu quero o João Lucas e o Diogo para tocar para o meu público, para minha gente, na minha casa. A resposta é maior, né? E agora há pouco ele falou assim, ó, eu quero estar ali no gargarejo ouvindo. Rapaz, a responsabilidade é sempre de grande, né? Quando a gente é convidado para fazer um show, até para ir em algum lugar mostrar o trabalho da gente. Hoje em dia, que graças a Deus a gente tem um nome, igual você mesmo disse, que a música Pam Pam Pam, por exemplo, tem mais de 19 milhões de acessos na internet, tocou muito. Acho que a responsabilidade é bem maior, mas o prazer também hoje em dia é bem maior de você chegar e ver o pessoal cantando a música, o pessoal querendo a gente, né? Você chega numa cidade e tem gente às vezes na porta do hotel te esperando, tem gente na porta do camarim antes de começar o show já te esperando. Antigamente a gente chegava, o povo só ia tirar foto depois, porque não sabia quem era, só depois que viu o show que ia lá no camarim tirar, mas hoje... Esse carinho, a responsabilidade aumenta e o carinho aumenta também, é prazer. Já estamos entrando aí já no meados do final do ano, né, que é no segundo semestre. Projetos, novidades, eu estou sabendo que está saindo do forno aí. Música nova, DVD, como é que é isso? A gente está lançando uma música nova que se chama Internado da Gandaia. Sim. Inclusive nós já lançamos a música. Sim. Ela vem nesse novo CD João Lucas e Diogo ao vivo. Só a cara a música, é. Internado da Gandaia. Essa música vem no novo CD do João Lucas e Diogo, que é o João Lucas e Diogo ao vivo, o quinto CD da nossa carreira. Então, assim, a gente está tendo um cuidado muito especial, porque é um CD voltado para o carnaval agora, para essas festas que vão vir agora no início do ano de 2016. CD bem pra cima. E a gente está fazendo CD bem para cima. Vamos fazer um registro de imagens no show, que a gente vai gravar as vozes ao vivo e captar todo o áudio. A gente vai fazer o registro de imagem, vai postar no YouTube, a galera depois vai poder acompanhar. E a gente vai acabar encontrando aí com você para poder fazer a divulgação desse trabalho. Sem dúvida.
já estão pensando já, porque eu estou sabendo que já tem contatos aí para show nos Estados Unidos também. Rapaz, tá surgindo uma oportunidade boa aí, eu acho que até no final do ano a gente deve tocar lá sim, viu? Opa! Tem um parceiro nosso forte aí que está ajeitando o negócio lá. Tamo junto. Agora, quem quiser acompanhar vocês, eu sei que vocês têm esse contato muito grande com o público, né? Quer dizer, deixe todos os hotlines, porque às vezes o pessoal, ah, mas você não deixou o Instagram, né? Tá, é a hora. Tem no site www.joaolucasediogo.com.br, tem nosso Instagram, tem nosso Twitter, tem Facebook, tem tudo. Ó, o Instagram pra gente passar agora, que é mais rapidinho, é o que a galera tá seguindo mais rápido hoje em dia, né? O meu é Diogo JLD e do João é João Lucas JLD. É isso aí, vamos acompanhar. Só lá que eu trouxe. E acompanhar nossas redes agora sociais. Agora tem um tal do negócio que chama Snapchat também. Ele vai fazer também daqui, gente. Aqui também. Eu não entendi. Rapaz, mas é bom o negócio, é bom, viu? Eu tinha esse negócio, sabe? Mas aí eu tava fazendo vídeo, danado. E aí eu falei, ah, você tava, quer saber? Ele tava mandando um tal de nudes que o povo tá pedindo pros outros aí. Deu problema na casa dela. Até o Instagram hoje tá dando problema. Então a gente. Tá complicado. Esse é, acha meu Snap lá, viu, gente? É Diogo JLD Oficial, pode me achar. Lá. O povo fica vigiando a agenda, aquele negócio ali, tá? A esposa, namorada, sabe? As namoradas, né? Ah, é um perigo danado, viu? Ó, bom show, obrigado. Muito obrigado você. Regis, prazer. Bom show, tudo de bom. Obrigado. Sempre bom estar com vocês aqui, obrigado. Opa, tamo junto. Valeu, e a gente, sabe o que nós vamos fazer agora? Vamos dar uma pulada no palco, vamos ver o que eles estão fazendo lá no show agora, vamos lá. Eu tô falando de bebê, bora biritar. Pra ficar melhor só se for open bar. Eu tô falando de beber, de encher a cara. Eu faço tudo e amanhã não lembro nada. Eu tô falando de beber, bora biritar. Pra ficar melhor só se for open bar. Eu tô falando de beber, de encher a cara. Eu faço tudo e amanhã não lembro nada. Aô, potência! Isso é João Lucas e Diogo. Eu tô falando de beber. Bom, pessoal, esse foi mais um programa Top TV, mas não acabou não. Na sexta-feira tem a segunda parte, viu? E eu quero mandar um abraço ao Dr. Marcos, gentilmente abriu as portas da sua casa, ele e a primeira dama, a Vanádia, muito queridos, né? A gente tomou café, foi realmente assim, uma estada muito agradável. Muito obrigado mesmo, Dr. Marcos, muito obrigado à primeira dama. Quero agradecer também, né, a Raquel por ter feito o almoço pra gente lá, enfim, ter feito um cafezinho. Olha, eu me senti em casa e quero voltar mais vezes, Dr. Marcos. Agora você se vira aí para me convidar de novo. Olha, eu quero agradecer inclusive ao Adalto Carteiro, ao Antônio Lacerda, Adalto Carteiro, presidente da Câmara de Valadares, o Antônio Lacerda, que é o prefeito de São José de Safira, Núcleo de Especialistas em Oncologia, Progecon, quero mandar um abraço para meu amigo Marcelo, lá da Progecon, Celise Laviola, deputada estadual, Diego Reis, prefeito de Itabirinha, muito querido o Diego Reis, João Magalhães, deputado estadual, o deputado federal Rodrigo Pacheco, que a gente sempre encontra aí nos eventos, né? O Rodrigo tem feito um belo de um trabalho, e também o Dr. Marcos, prefeito de São José do Divino. São parceiros dessa reportagem que nós estaremos gravando nos Estados Unidos no próximo, agora no mês que vem, em outubro, tá certo? Muito obrigado a todos vocês mesmo. E assim eu vou encerrando o programa, prometendo voltar ao nosso próximo encontro com mais festa em São José do Divino, tá certo? Um abraço, segue a programação e até lá. Tchau. Eu tô falando de beber, bora biritar. Pra ficar melhor só se for open bar. Eu tô falando de beber, de encher a cara. Eu faço tudo e amanhã não lembro.